Salve, salve, família nobre! Hoje tô aqui começando mais um videozinho pra vocês. E rapaziada, hoje a gente vai fazer mais um esconde-esconde, galera. E hoje a gente vai fazer mais um esconde-esconde de noite. Eu tô chamando todos os meus amigos aqui da casa. Eu vou perguntar um por um pra quem vem querer participar, mano. Porque o esconde-esconde é muito divertido. E vocês gostaram demais, mano. Eu postei dois vídeos de esconde-esconde aqui. O primeiro deu 500 mil views, mano. O segundo deu 300, se eu não me engano. E hoje a gente vai fazer um esconde-esconde nervoso. E eu não vou ser o pegador. Hoje eu vou deixar meus amigos ser pegador. Fechou? Então, mano, já vai tirando seu like e compartilha o vídeo logo no começo do vídeo, que é muito importante e ajuda demais. E o que eu quero saber hoje, mano, é os comentários. Eu quero que vocês estralem os comentários com tudo que vocês quiserem, fechou? Ô, Rê, você vai participar do esconde-esconde aqui da casa? Participa, mano. Vai participar? Gosto, né? Seguinte, hoje eu não vou ser pegador, vou deixar algum de vocês ser. Daí vai ser no pô. Eu sou pegador. Não, vai ser só no pô daí. Eu sou um pegador. Então, fechou. Eu já vou chamar todo mundo lá pra baixo. É escurecer, aí vai ser esconde-esconde de noite. Quase, tá quase, já já. Que é isso, sua cabeça? Aí, deixa eu gravar aqui. O quê? Tá deitado. Até agora, né? Vira aqui, vira. Olha lá. Cheio de pelo. É, tá cheio atrás, de... atrás. Ai. Ô, mas não tem vergonha de dormir cheio 6 horas da tarde. Tá. Eu fui dar uma descansada, tá? Vou ver quem vai querer ir mais. Rapaziada, seguinte, mano. Você que é louco pro futebol, que nem eu, mano. Eu sou um fanático de futebol. Eu gosto, tipo, de muitos times. Eu gosto do Barcelona, do Brasil, do São Paulo, do Corinthians, do Flamengo, do Londrina. Mano, eu gosto de todos os times, todos mesmo. Não tem, tipo, ridículo nenhum. Então eu trouxe a OneFootball, mano, que eles são patrocinadores oficiais, mano. Nossa, aqui do canal. Eles são muito bons, mano. De bom, bom mesmo. Velho, eu vou mostrar o aplicativo deles, como vocês estão acostumados, mano. O aplicativo deles é muito bom. Rapaziada, eu tô aqui, ó. Eu vou viver aqui no Corinthians, Brasil. Permitir aqui, ó, rapidão. E, mano, aqui você tem tudo. Tem, ó, o seu time vai ter um jogo daqui 2 horas, um amistoso. Tem os videozinhos aqui, mano, que é engraçado, ó. Ó o cara batendo balãozinho aqui, ó, mano, rachando o bico do... Eita, pega! Uou, maluco! E tem as transferências, mano, a transferência, ó. O Pedro Henrique foi pro CAP. E, ó, o Walter e o João foi pro Corinthians, mano. Putz, ó, o preço não foi divulgado por enquanto. Mano, a OneFootball é muito bom e é gratuito, galera, pra Android e iOS, tá ligado? É muito simples. Você que gosta aí do seu time de futebol, mano, e quer acompanhar todo dia, vendo o que tá acontecendo, porque às vezes você não tem tempo, mano, pra acompanhar, tá no trabalho, você puxa o celular aqui rapidinho, vê o OneFootball e já era, mano, é muito simples. Então, primeiro link na descrição, acessa, que é muito simples e é gratuito, galera, de graça, não tem que pagar nada, é gratuito. Então, vai lá, primeiro link na descrição e é nóis, vamos pro vídeo agora. Ô, Rê, você vai participar do meu esconde-esconde? Vou, hoje eu vou. Você não participou de nenhum. Você vai ver que o bagulho é louco. Você vai ser... É, ó, seguinte, hoje eu já não vou contar. Você quer ser o pegador? Não, eu quero se esconder. Você quer se esconder? Então, beleza. Eu vou ver quem vai ser o pegador. Vai ter que bater pô. Vai participar também, negão? Que horas? Daqui a pouco, se terminar de escurecer. Então vai embora. Eu tenho que vazar e voltar. Ah, é verdade, vai ter curso, né? É, eu tenho curso. Então tá bom, vou esperar escurecer. Terminando de escurecer... Começar a escurecer aqui, eu já vou começar meu esconde-esconde. Daqui a pouco vai ser louco, mano. Mano, escurecendo, eu já vou começar o esconde-esconde. Aqui, ó, tem a Cacau aqui também pra poder participar, né, Cacau? Né, Cacau? E como eu falei, eu não vou ser o pegador. Eu vou deixar meus colegas serem pegadores. Vão bater, pô, sei lá, vou ver o jeito que eles querem. E eu vou me esconder, mano. Já tem um lugar secreto pra eu poder me esconder que vai ser nervoso. Rapaziada, acabou de ficar de noite, então é o melhor horário pra gente poder fazer nosso esconde-esconde. Já tô reunindo todo mundo aqui pra poder brincar e já fazer o nosso pô pra ver quem que vai ser o pegador, fechou? Então vamos reunir todo mundo agora. Quem vai querer participar do esconde-esconde aqui, ó? Todo mundo reunido. É, opa, não, até parece que quem vai querer participar falou assim, ó, vai gravar agora, todo mundo. Vai ser o pô. Vai ser, pô. Vai valer um lanche do iFood pra quem nunca for pego, eu acho. Eu acho. Caralho. Meu irmão? Então, ó, eu pago um Biggs pra quem for o último. Mas não sobre. Mas em vídeo, você vai fazer. Vai colocar vídeo. Nesse vídeo. Vai ter que comprar agora. Vai ter que comprar o iFood lá, ó. Eu coloco nesse vídeo. De frango. Vem ganhar, Thiago. Quer ganhar um iFood? Agora. Então vem, reúne todo mundo aqui, ó. Vai ser, pô. Vai ser o seguinte. Esconde-esconde. Vamos tirar a pô pra quem vai ser o pegador. Eu não vou ser pegador. Eu quero ser o pegador. Não, mas eu vou pagar o lanche pra quem for o último. Eu quero ser o pegador. Então vem. Não. Quer ser? Então, um pegador, uma partida e vai mais um. Tem que ser mais um pegador. Então vai. Ó, o Léo. Eu não quero ser pegador, não esqueci. O Léo? Então tem que tirar a pô. Eu só vou que se esconde, não, eu sou melhor. Tem que tirar a pô. Vai, um, dois, três e. É, pô, não. Eita! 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 Calma, vai dar sim, vai dar sim. Já foi comprovado, se não dá. Foi comprovado? Opa! 6-2!
Você também. Eu fiz tesoura, fiz tesoura. Então, eu também fiz tesoura. Então, ele põe papel. Papel o quê? Você vai fazer papel? Ah, então você... Você também. Eu sinceramente não vi. Teve mais um papel. Teve mais um papel. O árbitro de vídeo, olha aí no vídeo aí. O Boquinha fez certinho. É Thiago e Renan. O Thiago e Renan. Quem vai ser o primeiro? Eu vou primeiro. Então beleza, vou te dar o capacete agora. Ó, vem cá, todo mundo, vem cá. Não pode na garagem e não pode nos quartos. O resto tá liberado. Só aqui, ó. Fechou? Isso nem na cozinha, nem na cozinha. Não pode esconder na casa inteira, isso aí? Então fechou, vai. Vai. Até 30. Vai então. Cacete, viu? Vai no cantinho aí. Vai, escutei um gritando. Mano, ai, foi dar um susto. Aí chegou o cachorro vindo pra cima de mim. O Renato já salvou. Um eu pego. Ai, meu Deus do céu. Ah, mano. Mas agora ganhou. Nossa, eu sou muito ruim pegador, por isso eu não pego ninguém. Agora um eu pego. Parece que eu nunca tive infância. Oh, não pega ninguém, mano. É naquelinha. Mas depois nós resolve isso aí. Nossa, sou muito ruim, mano. Tá todo mundo aqui? Não é possível. Vou achar um. Um eu acho. Caramba. Tem ninguém aqui, mano. Pô, não peguei ninguém. Como é que é isso, Léo? Nossa, eu tô muito ruim. Quem falta? Achei o Thiago. Vai lá. Achei o Thiago. Você não tem que ir lá. Cadê ele? Mano. Do Thiago. Ué, é mimo. Tá fazendo cachorro, certeza. Tá cagando cachorro, certeza. O que você tá gravando pra... O que o Thiago tá fazendo ali? É ele ali? Meu Deus do céu! Achei! Machucou, Renan? Ai, meu Deus do céu, velho. Nossa, que dó. Eu não entendi o que estava acontecendo, mano. Cadê o Boquinha? O Boquinha sumiu, mano. Foi embora. Esquecendo. O Boquinha, pode vir, acabou o vídeo. Cadê o desgramado? O Boquinha não ia entrar aqui. Sai daí! Caramba, capote! Nossa, ai. Cadê o Boquinha? Ô Boquinha, pode sair daí! Vai. Susto, filho da puta! Mano, bati a mão aqui e acendeu a luz. Cadê ele? Já passou? Não. Acabou o vídeo, Boquinha. Pode vir.
Ô Boca! Ele não tá lá pra cima? Cacete! Ô Boca! Não, pra cá não tá. Onde que ele tava? Onde que ele tava? Agora é o Thiago. Dois, três, lá vou eu, tô indo. Eu te vi, um, dois, três, vai cola pego. Onde será que está os outros? Olha, pelo barulho que fizeram subindo alguma coisa, filho, deve ter os dois, três pra cá. O último salvo. Join nós dois, né? Louco, louco, com... Ah, você acha que não tô te vendo aí, seu retardado? Você tá achando... Caramba, viado! Ah, Boquinha! Caralho, viado! Eu não vi isso aí! Boquinha pega! Caralho, mano! Oi! Caraca! Um, dois, três, pego! Foto Renan! Magrelo! Oi, Renan! Fala, lá, pegaram, pegaram mais um, pega mais um, fala! Hoje você vai me xingar no vídeo. Por quê? Olha o que eu fiz ali, ó. Ah, sério? Não, tá bom. Vocês vão entender. Ah, eu não vi. Quer pegar todo mundo? Foi todo mundo aqui? É verdade. Mano, oh, esse esconde-esconde foi pica. Tem mais uma partida. Eu fui pego, eu fui pego. Eu também. Fecha os olhos. Tá, vai. Conta alto. 1, 3, 5, 10, 15, 20, 30. Dá um olho. Vai, filho. Oi? Não, cadê agora? Tchau. Vem aqui, tá vindo aqui. Tem alguém ali? É o Renato ali? Não, o Thiago. Thiago, pego! Ah, mano, como você me viu aqui? Eu vi só a calça. Eu sei que tem alguém lá atrás. Quem tá atrás daquele bagulho ali, mano? Quem... Olha ele lá, velho.
Quem que é essa? É dois. É, então, não dá pra ver. É o Léo. Não, Léo, não, senão ele viria. Vou jogar uma pedra. Ah, já era. Esquece. É o Renan, um. Um é o Renan. Um, dois, três, Renan pega, ele mudou de lugar. Não foi o Renan que mudou, mas foi o Renan. Ah, mas foi o Renan, um, ó. Foi um pra sala. Léo Pedro! Boquinha pego! Nossa, que vai dar hora, menina! Pô, ele tinha visto você ou eu? Não, ele achou que era aqui, eu e você. Ah, por isso você não. Vire pego! Falta alguém? Saí de mim! Eu pensei que ele tinha achado eu, por isso que eu não saí do lugar! Ele tava ali! Pessoal meu! Ué, onde ele tava? Falta alguém? Não, melhor esconderijo que tem, mano. Eu vi o esconderijo, não, pô. Rapaziada, eu me salvei, eu me salvei dessa partida. Brincou, foi pego, Renan foi pego, Boquinha foi pego, Maicola foi o pior pegador. Pior? Peguei todo mundo? Menos eu. O pior foi eu. Onde estava? Ah, é verdade. Não, e eu tava aqui, ó, mas eu tava vindo desde o meu esconderijo. Eu parei aqui, ele saiu. Na hora que eu fui, ele virou as costas. Eu fiquei assim, não é o Mano, se você curtiu esse vídeo, eu já tô até cansado, passando mal. É nóis, beijinho no coração. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal. Fui!